A Noite dos Cristais é marcada pela confirmação e oficialização do mal. Nela, em menos de 12 horas, as propriedades judaicas foram barbaramente quebradas e vandalizadas e muitos de seus donos encontraram a morte através das mãos de uma multidão manipulada e pervertida. Cerca de 7.500 estabelecimentos comerciais judaicos foram destruídos, dezenas de judeus foram mortos e cemitérios, hospitais, escolas e casas judias saqueadas. Tudo ante a total indiferença da polícia e dos bombeiros e da população. Os pogroms ficaram conhecidos como Kristallnacht, ou Noite dos Cristais, devido aos vidros estilhaçados nas vitrines das lojas, sinagogas e moradias de judeus. Na manhã seguinte, 30 mil judeus alemães do sexo masculino foram presos pelo crime de serem judeus e enviados a campos de concentração, onde centenas acabaram morrendo. Algumas mulheres judias também foram detidas e enviadas para prisões locais. Estabelecimentos comerciais de propriedade de judeus não puderam ser reabertos, exceto os que passaram a ser gerenciados por não-judeus.